galera, eu fiz um reservatório de papoar para encher pneu de bicicleta. Pus um biquinho ali, ó. Aí como é que eu faço para encher? Eu pego do compressor e encho nele. Aqui, ó, tem um medidor do tanto de pressão que eu posso pôr. No verde tá beleza, no amarelo já é mais perigoso, no vermelho é perigoso explodir. Ó, tá no verde. Ele tá com 30. Aí eu tiro aqui. Eu tá vazando nada, eu tenho que arrumar. Aí eu pego a mangueira do compressor e engato aqui, ó. Aí eu troco o bico, se eu quiser soprar ou bater uma quentinha. E eu tenho um relógio desse para me pôr ali, para me ver. A mangueira, ó. Eu tirei do compressor. E é isso aí, pessoal. Eu tinha que arrumar um tambor mais forte. Dá pra pôr um compressorzinho por cima também.